Ayy, and I'm so damn high. Rolling up, bitch, I'm so damn fly. Yeah, taking shots all night. Take another, I'ma lose my mind. Yeah, got the sauce for real. Bitches by the bunch, got the sauce for real. Eu achei que poderia sorrir e seguir em frente. Fingir que estava tudo bem. Eu tinha um plano. Eu queria mudar quem eu era. Levar a vida como uma pessoa nova. Sem passado. Sem a dor. De alguém que viveu. As coisas ruins ficam com você. Elas seguem você. I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. Existem momentos na vida que precisamos de um controle remoto para poder pausar, mesmo que por 5 minutos. One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to remind myself of a time when I, in spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me. I'm surprised it got so, things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I. Não tem a ver com sorte. Tem a ver com esforço. O tempo todo as pessoas dizem que o mundo não é perfeito. E estão certas, mas você usa isso como desculpa. Ou você trabalha e tenta melhorar as coisas do jeito que conseguir. Será perfeito. Mas se homens bons fizerem coisas boas, ele pode melhorar.